Bom, e nós voltamos a falar com a repórter Patrícia Scarpim, que está no Palácio do Planalto, que tem informações sobre oficinas que vão capacitar profissionais que atuam com pessoas com deficiência. Patrícia? Renata, as oficinas vão ser realizadas nas cidades de Belo Horizonte, Curitiba e Brasília. Aqui em Brasília, a capacitação começou na quarta-feira e segue até amanhã. Para falar sobre o assunto, eu converso agora com Leia Braga, que é do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Boa noite. Fala para a gente, Leia, o que os profissionais vão aprender nesses cursos de capacitação? Eles terão a oportunidade de reatualizar os seus conhecimentos e tomar conhecimento dos instrumentais que orientam toda a concessão desse benefício no país. Já para a gente esclarecer, o que é o benefício de prestação continuada e quantos brasileiros são atendidos hoje por esse benefício? O benefício de prestação continuada, ele é um repasse mensal do valor de um salário mínimo para pessoas idosas acima de 65 anos e pessoas com deficiência que tem dificuldade de garantir a sua vida cotidiana, cuja renda per capita familiar seja de até um quarto do salário mínimo. Hoje esse benefício está estendido a todo o Brasil, em todas as regiões. Nós temos 1 milhão e 900 pessoas com deficiência, 1 milhão e 700 idosos recebendo o benefício todos os meses no nosso país. Quem tem direito ao benefício e ainda não tem, deve fazer como? Deve procurar quem? O benefício, ele é operado pelo INSS, então todas as pessoas que atendem esse perfil devem comparecer às agências do INSS, mais próximo da sua casa, aquela que tem referência, e lá esses profissionais estão preparados e a capacitação tem esse objetivo de dar todas as informações. Obrigada pela entrevista.